homem descendo a rua, calmo e sereno nessa noite escura. Fumo um cigarro em meio à fina chuva e fito o revólver que traz na cintura. Galochas ecoando pelos becos, frios e vazios como seus pensamentos. Enquanto ele recorda o seu passado, no telhado o rifle é carregado. Para uma ideia ser genial, a inovação é de caráter essencial. Agora eu já sei por que que o velho sempre morre no final. Atento ao prazo de validade, não é porque você crê que é verdade. O tempo é só pra frente, assim como tua idade. Não enxergas que vivemos outra realidade. Por quanto tempo você vai sofrer? Estamos fazendo acontecer. O sistema é fácil, muito fácil de prever, e eu já sei quem é que vai vencer. Para uma ideia ser genial, a inovação é de caráter essencial. Agora eu já sei por que que o velho sempre morre.